Vocês acham que tá quente? Não tá quente não, tá? Isso aqui é pra vocês. Por isso que eu tô fazendo isso. Essa sombra é ruim? Não. Porque tá acabando a bateria deles. Bem, Põe fogo nela, mas não deixa queimar. Põe fogo e apaga, que aí eu vou mostrar queimando de cima. Calma, calma. Põe no cesto e apaga. O suor escorre, o calor não passa sem teu perfume. Alexia, tocar nossa música. Nossa música de MC Cabelinho no Spotify. Sem você não vivo, meu bem. Eu quero levar isso além. Ai, essa parte. A parte que ninguém mostra. Eu tô sentindo que vai chover.